centro do Rio de Janeiro. É, tá, também é uma cachoeira de anime. Nossa, velho. As comparações do Odin. Mas é isso aí, eu quero continuar mostrando pra vocês um pouco mais da Bienal desse ano. E vai zoar um pouquinho também. E olha só, o Odin consegue manter a dieta até aqui. Ele conseguiu Fini Diet, Talento Diet. Sensacional, Odin. Como você se sente sabendo que a Americanas está ajudando você a manter sua dieta e a Fini? É, a medida do possível, bem. Quanto foi, Débora, esse Narnia? R$20 na Panini tá 50. Olha aí, gente. Estamos no stand da Americanas. Gente! Isso aqui é a nossa colunista e resenhista, Débora Leal. Está pirando aqui na Bienal do Livro. Gente, olha. Esse aqui é o Iago. Qual o teu canal, Iago? Ó, canal Mano Órfão. Segue, curte, dá aquele joinha lá, passa lá, dá uma blera blera e tá tudo certo aí. Depois já tá no, na descrição do vídeo. Galera, pira, fica doida com os preços aqui na estante da Americanas, tá bem legal. Eu espero que os outros estantes tenham promoção também. Thank you.
nós estamos nos encaminhando para o carro. Certo. A Bienal foi interessante. Foi interessante, mas nós achamos que foi bem menor. Uma merda. Poucos autores vieram. Alguns poucos estavam aí também. Poucas promoções, poucos autores. Muita gente, mas ainda assim faltou espaço para as pessoas preencherem. Tinha muito espaço em branco lá, vago. Já vimos bienais melhores. Stand mais bonito da Roku. Realmente estava magnífico, maravilhoso, incrível. Stand mais legal. Não é porque é nosso parceiro, não. Mas o stand da Draco estava muito legal, porque eles levaram quase todos os autores. Então você comprava o livro e já pegava o seu autógrafo. E isso é maravilhoso. Contato ali com os autores foi bem legal. Melhor stand. Foi o melhor stand. E ele da Lojas Americanas. Ah, é. A gente teve stand da Lojas Americanas esse ano. Tava com um monte de promoção de alimento, de livro. A gente conseguiu, a Débora conseguiu comprar Nárnia. Por 20 reais. 20 reais. Na Panini tava 50, roubo. Tava muito caro. Vergonha na cara. Vamos ver se a gente consegue achar o carro.